Olá, pessoal. Então, vamos para a aula de número 8 sobre determinação do íon molecular, que é uma aula importante para a gente fixar alguns conceitos e evoluindo. Bom, primeira parte, né, a gente a saber, né, é você olhar sempre o perfil isotópico, né, de átomos, né, que podem formar também moléculas, que contém, né, no caso, o cloro e o bromo, né? Sempre é importante a gente ter em mente, né, recordar o perfil isotopólogo desse tipo de composto. Então, são situações fáceis de você olhar o íon molecular e perceber, né, com uma palavra aqui, perceber a presença de cloro e bromo. Fácil quando você tem um átomo de cloro, né? Mais complicado quando você tem mais de um átomo de cloro, você conseguir, então, fazer essa medição. Mas, só um adendo, então, da importância da gente conhecer perfil isotópico do cloro e do bromo. Bom, vamos praticar, né? Fechar minha câmera aqui. Primeira coisa, quando você vê um íon molecular, né? Quando você vê um espectro de massas, né? Para determinar o íon molecular, vamos lá, seguir esse passo a passo aqui. Primeiro, assinalar a massa nominal do íon molecular. Será o menor valor da série, né? Então, provavelmente, deverá ser esse valor aqui de MZ36. Então, vamos aqui, ó. Então, provavelmente, o MZ36 é o nosso íon molecular. Vou representar assim, tá? Depois, assinalar o número de átomos M mais 2, com exceção, né, M mais 2. Então, olhando o M mais 2, esse perfil é intenso, né, para massa baixa, a grande probabilidade, se a gente olhar lá na nossa tabelinha, de ser cloro, né? Então, você já, na estrutura, né, já indica a presença de você ter um cloro, né, ligado a um R, né? O resto que a gente não sabe. Assinalar o número de átomos, né? Então, depois você vai assinalar o número de átomos de M mais 2, né, com exceção do oxigênio, aqui no caso, então a gente vai olhar o número de átomos M mais 2, X mais 2, com exceção do oxigênio. Então a gente achou um cloro. 3, assinalar o número de átomos X mais 1. Então você vai calcular o número, né, de átomos, né, X mais 1, né, aí você vai usar aquela equação. Ele deveria, né, aí ele tem que me dar a intensidade relativa do M mais 1 para que a gente possa calcular. Aí com a intensidade do M mais 1, você consegue calcular o número de carbono e o número de nitrogênio. E o passo 4, assinalar, né, depois que você sabe quantos cloros tem, eu vou dar uma tabelinha para vocês, um passo a passo com a equação que tem o número de átomos de cloro, você vai calcular o número de átomos de oxigênio presentes. Então, você consegue determinar a fórmula CC, né, toda CCHH, né, NO, né? Em geral, né? No caso aí teria um CL também. E por fim, assinalar o número de elementos X, né? No caso, os outros que são diferentes. Então, é um passo a passo interessante para a gente, né, tá comentando e vocês estarem seguindo. Então, gravem isso daí, isso é importante. No nosso caso, a gente identificou que é um íon molecular 36, né, o M mais 2, então detectamos a presença do cloro, e o M mais 1, no caso, teria que calcular a intensidade dele para calcular o número de carbonos e nitrogênios, e depois o número de oxigênios. Mas pelo valor da massa, que é baixo, né, então olha lá, o passo 2, né, adiantando, a gente sabe que tem cloro, né, identificamos o M e o M mais 2, eu já mostrei antes, tem cloro, então, né, assinalar o número de oxigênios. Como a massa do cloro é 35 e só falta um, né, só pode ser ácido clorídrico. Exemplo bem tranquilo, né, gente? Né, vamos para o passo 2. Passo 2, primeira coisa, né, assinalar a massa, né, do íon molecular, que é o M, né, o íon molecular, o M94. E já fiz, beleza, ó, M94. 94 e o M mais 2, 96. Então, M94, M mais 2, 96. Repara, né, assinalar o número de átomos X mais 2, exceção de oxigênio. Repara que agora o perfil muito parecido com o do bromo.
A molécula, né? Então, bem interessante. Tem o Bruno? Tem, né? Então, um primeiro passo, né? A gente sabe o íon molecular, né? Sabe a massa dele. Opa! Tá, tem uma massa de 94. Sinalamos ele. O M mais 2, vimos o quê? Que tem bromo, né? Se não tivesse, a gente ia para passo 3. Tem bromo na proporção de 1 para 1. Passo 3, aí ele deu intensidade, né? Deu intensidade, que é em torno de 1,1. Você calculou o número de carbonos, que é assinalar o número de átomos de carbono, passo 3, você vai chegar aqui a 1. Né? Então, você tem lá um Br ligado já a um carbono. Muito bom, né? Então, provavelmente, né, você teria aí uma metila, o brometo de metila. Né? Uma outra coisa que eu posso mencionar para vocês, que é interessante, é que se a gente fizer a diferença de 94 menos 79, vai dar 15. Né? Então, uma perda neutra aí de 94 menos 79 de menos CH3. Tá? Então, essa perda de menos CH3, repara que o perfil isotopólogo, ele se mantém, né, na perda de 79 e 81, indicando que o bromo, né, está presente. Né? Veja aí que você tem um cátion radical, massa par, isso é importante, né, massa par, formando aqui, provavelmente, né, um fragmento de massa ímpar, que é um íon positivo, e não um íon positivo radicalar. Veja, saindo de um íon positivo radicalar para um íon positivo. Vimos a regra do par, regra do elétron par, né? Nesse caso, você tem a massa par, formando fragmento de massa ímpar. Vimos isso na aula passada. Né? Então, provavelmente formando um bromo, um íon positivo de bromo. Tá? Bom, então, gente, essa daqui também tá tranquila, né? Vamos exercitar, vamos trabalhar. Nesse caso aí, então vamos lá. Então vamos seguir o passo a passo, né, que foi indicado. Espero que vocês tenham anotado. Primeira coisa, né, identificar, assinalar a massa nominal do íon molecular. Né, massa nominal do íon molecular, vamos escrever aqui, ó, é 157. Né? Depois o do. Segundo passo, assinalar o número de átomos X mais 2, né, com exceção do oxigênio. X mais 2, né, vou chamar de M mais 2 aqui, é o 159. E há o indicativo, né, da presença de bromo. Né? Então, né, no passo 1, a gente identificou o último íon molecular, e há o indicativo da presença de bromo. Né? Falta saber, né, para a gente quem é o R, quem é o restante. Né? Passo 3, assinalar o número de átomos X mais 1, número de carbono e nitrogênio. Tá? Então, repara que agora você vai ter que olhar, né, esses valores e calcular. Né? Você tem aqui como espécie mais abundante o 157, isso facilita muita coisa, 158, 159, você tem um M mais 1 e um M mais 2. Tá? Então, nesse caso. Ele é a espécie mais abundante. E aí você pode calcular, por exemplo, o número de carbonos. Calculando o número de carbono, né, pegando 6 e dividindo por 1,1, você vai ter aí um número estimado em torno de 5,45. Tá? Você vai ter um número de carbono. Né, calculando em torno de 5,45, né? Então vamos lá. No passo 3, né, calculando o número de carbono, que é pegar, né, vai estar em torno aí de 5,45, né? Arredondando aí o próximo de 6, né, ou próximo de 5, né? Mais para 5. É, outra coisa que a gente tem que comentar, né? Então a gente tem aí uma estimativa aí de carbono para 5 ou para 6. No passo 4, né, assinalar o número de átomos de oxigênio, né? O número de átomos de oxigênio você vai calcular ele, tá?
Só pagar aqui. Vamos lá. Vai calcular o número de átomos de oxigênio no passo 4, e você vai perceber que o valor é zero. Quando você calcular o número de nitrogênios, pela equação que a gente já trabalhou, vai dar um valor de 1. Opa, valor de 1, não foi comentado, mas quando a gente assinalou a massa do íon molecular, percebe que a massa é ímpar, né? O íon molecular, né, que é o passo 1, né, vamos chamar aqui, esse daqui é o passo 2. Né, ele tem massa, né, massa ímpar. Perfeito, professor. Massa ímpar, né, tem nitrogênio, uma estimativa de carbono ali em 5 para 6, e tem bromo. Então não está muito difícil, né, em torno ali de 5, massa ímpar, o que pode ser? Né? Uma outra coisa que vocês podem perceber que a diferença de, né, fazendo a conta aqui, ó, de 78. 157 menos 78 vai dar 79. Né? Então, aqui a gente tem uma perda de 79, que é a perda de bromo. Daltons. Né? Saindo aí do, né, de uma espécie que está. Que é um íon molecular, um radical, né, um positivo radicalar, para formar, então, um composto com carga positiva, um fragmento, né, um fragmento com carga, né, com carga positiva, que não é um radical, né? Então, você sai ali e formando, com massa par, formando base, provavelmente, um radical aqui para o bromo. Bom, então uma sugestão, uma proposta de sugestão baseado em todas essas informações seria de quem? Né? Seria provavelmente, né, baseado em todas essas informações da molécula, né, dessa molécula, dessa estrutura aqui que eu vou desenhar para vocês, tentar desenhar. Essa seria, então, a proposta, né, da estrutura. Tá? Seria uma provável estrutura. E aí, o íon molecular provavelmente está numa espécie que é fácil de ser. Né? Estaria aqui no brômio, né? O íon molecular, o radical positivo. E aí você poderia ter uma cisão aqui. Heterolítica, e aí você formando bromo radicalar, né, mais seu outro fragmento. Que teria carga positiva, né, que seria estabilizado por ressonância, e esse seria o íon de Mz 78, tá? Que seria detectado no espectrão de massas, tá? Então, muito bem, fizemos esse caso, né? Exemplo 3, exercitamos, olha lá, perda de bromo, né? Usei, mas já tá. Bom, esse outro, vamos trabalhar o segundo exemplo, exemplo 4, também não é difícil, olhando, nossa, um monte de fragmento. Vamos mesmo passo a passo, né? Qual é o primeiro passo? Pessoal, o primeiro passo é assinalar a massa nominal de Mz do íon molecular. Né? Provavelmente essa daqui, né? Que vai ser o nosso íon molecular. Né? Assinalamos ela. Né? E a gente percebe que o M mais 2, o que tem no M mais 2? Né? Então, esse é o nosso primeiro passo. Né? Primeiro passo aqui é assinalar. Segundo passo. A gente percebe que o nosso segundo passo, o que acontece? A massa é par, né? Então, posso já afirmar que não tem nitrogênio, né? E nenhum haleto, né? Não tem nem cloro, né? E nem bromo. A gente consegue perceber isso daí, tá? Terceiro passo.
Assinalar o número de átomos x mais 1, calcular o número de carbono e o número de nitrogênio, né? O número de átomos de carbono e nitrogênio, baseado na intensidade do x mais 1. Tá? Então, baseado na intensidade do x mais 1, você vai calcular o número de átomos de carbono e o número de átomos de nitrogênio. É isso que ele quer. Só que aí você tem que tomar cuidado, porque agora o pico, o íon mais intenso é o de 119. Então, você tem que normalizar esses sinais, né? Por exemplo, você sabe que o valor de M, né, é 134, né? Mas para uma razão, né, de 51,4. O valor de M mais 1 é quanto? O valor de M mais 1 é 5,8. 5,8 mais para. Vamos corrigir aqui, ó. O valor de M mais 1. Vamos corrigir. Acha. Então, se tem o valor de M mais 1, que é 135. Né? A intensidade relativa dele é 5,8, certo? E depois o M mais 2, que é 136, a intensidade relativa dele é 0,3. Então, repare que sempre quando a gente calculou em todos os casos, a intensidade relativa do íon molecular era sempre a espécie mais abundante. Então, sempre aquela conta de jogar, né, a gente trabalhar para calcular o número de carbono dava certo. Agora você tem que normalizar. Esse daqui você sugere que está para 100%, logo esse vai estar para X, esse vai estar para Y. E aí você normaliza, você vai trabalhar com o valor de X e Y para calcular. Você normalizando, né, você fazendo essa normalização, né, o que que você vai descobrir? Um minuto aqui. Você vai descobrir que o número de carbono, o número de carbono que você vai calcular, que vai dar 11, né, normalizando ali 0,284, dividido por 1,1, vai dar aproximadamente 10,25. Tá? E então, o número de carbono vai dar 10, certo? Então, o número de carbono, 10. Se você calcular também o número de nitrogênio, que é o que está pedindo, vai dar zero. Tá? Então, repara, conseguimos achar o número de carbono já. Conseguimos achar o número de carbono. Isso é uma notícia muito boa, né? Porque se o carbono ele vale 10, multiplica 10 vezes 12. 10 vezes 12 é 120. Menos 134, né? Falta 14. Quem pode ser 14? 14 pode ser oxigênio, pessoal? Não, né? Massa oxigênio é 16. Então, já sugere essa de cara, que você tem um C10H14. E aí, vocês aprenderam a calcular o DBE, né? A deficiência de hidrogênio. Eu não vou fazer a conta para vocês aqui, vocês podem fazer depois, calculando o DBE, né? Que você vai ter o número de carbono, que vai ser 10, menos o número de hidrogênio sobre 2, que é 14 sobre 2, vai dar 7. 10 menos 7, 3, mais 1, 4. Então, a fórmula do DBE é o número de carbono menos hidrogênio sobre 2 mais 1, né? E mais nitrogênio sobre 2 se tiver. Então, DBE é 4. 4 insaturações. 4 insaturações lembra o quê, gente? Lembra um anel aromático. Então, a gente sabe, inicialmente, que a gente tem um anel aromático aí na situação. Analisando agora as perdas. Olha que interessante, né? Você tem ali uma primeira perda de CH3, depois uma perda de CH3, CH2, depois você pode ter uma outra perda de CH2, depois uma perda de, né, 105 para 77, uma perda de CO, ou botei de CH2, CH2. Então, algumas sugestões, né, de fragmentação, certo? Mas já de cara a gente já descarta, né? Não tem oxigênio e não tem nitrogênio. Então, basicamente, a gente poderia pensar
em duas propostas, baseado nesse raciocínio aí, tá bom? Vamos apagar aqui, ó. Apagador. Apagar aqui, vou deixar só o que. Vou tentar deixar aqui só o que para a gente interessa. É que eu vou botar as estruturas aqui. Então, vocês poderiam chegar, né? Então, a estrutura, uma vai ser um anel aromático, porque também você tem um íon diagnóstico de anel aromático. Tá, pessoal? Tem um diagnóstico, que é o 77 também, que vocês vão aprender mais na frente. Tá? Então, você teria aqui o 77. Então, você poderia chegar a duas estruturas, né? A primeira delas seria CH2, CH3. Estrutura número 1. E a estrutura de número 2, né? Quem chegar a esse nível, né, agora no começo, seria fantástico, né? Seria um CH2 com N igual a 3, depois um CH3, tá? Então, seriam as duas propostas de estrutura. Mas, indicando para vocês que a provável, né, a gente vai estudar depois, é essa daqui, ó, a primeira, né? Essa é a estrutura verdadeira, tá? Porque se essa de baixo fosse a estrutura provável, existia a possibilidade de acontecer um rearranjo de McLaughlin e formar o íon de MZ92, que a gente vai ver depois, tá? Isso não acontece. Não acontece McLaughlin, né? Precisava ter uma cadeia um pouquinho maior, tá? Então, essa é a estrutura. Tá, e aí, daria para a gente fazer os mecanismos, mas a gente vai ver isso depois. Vocês vão trabalhar isso depois quando estudarem os mecanismos de aromáticos, né? Vendo onde está a carga, e aí a gente vai voltar aqui na aula, certo? E o último exemplo, esse exemplo aqui, também o mesmo raciocínio, né? Vamos lá de novo, né? Fazer esse exemplo aqui. Vamos colocar a caneta. Bom, novamente, identificar o íon molecular, identificamos. Primeiro passo, passo número um. Passo número dois, de cara, né? Vou abreviar aqui, né? Não tem, né? Não tem bromo, né? Nem cloro, né? Mas tem, né? Nitrogênio, massa ímpar, né? Primeira coisa. Então, você já fez a segunda análise. Vamos para a terceira análise. Qual é a segunda, terceira análise? Terceira análise é você determinar o número de carbono e nitrogênio, né? O X, a partir do X mais 1 ou do M mais 1, determinar o número de carbono e o número de nitrogênio. Certo? Novamente, cuidado. Quem é o pico base? 77. Não é o íon molecular. Aí você tem que normalizar de novo. Vai fazer lá o 123, né? A intensidade dele de 52,7. 124 é qual? 3,8. E do 125 é qual? 0,3. Né? A primeira intensidade está para X, segunda para Y, terceira para Z. O Alex, se você quiser. E aí, a partir disso, você vai calcular o número de carbono e o número de nitrogênio, certo? Bom, e se você fizer essa conta, você vai chegar na conclusão de que o número de carbono vai ficar em torno aí de 6, alguma coisa, tá? O número de carbono, quando você jogar na equação, né, vai dar, fazendo aqui rapidinho, vai dar 6,55, tá? E o número de nitrogênio vai dar 1, tá? E aí você vai ficar entre 6 ou 7 na conta aí, né? E você também pode calcular o número de oxigênio. Se você calcular, que é o outro passo, né? Então, se você calcular o número de nitrogênio, vai ter que dar 1, né? Já adiantando para vocês, e o número de oxigênio vai ter que ser igual a 2.
Opa. Fechar aqui. Número de oxigênio igual a 2. Então, repara, nitrogênio, carbono entre 6 ou 7, nitrogênio 1, né, e oxigênio 2. Agora, a gente pode também analisar algumas perdas, né? Repara que a primeira perda ali a gente tem, que pode ser de NO, CH2O, né? Mas pelas indicações, isso deve ser NO, que tem nitrogênio, sai do íon molecular, massa ímpar, continua formando uma massa ímpar, então continua no positivo radicalar, e a mesma coisa no outro, né? Continua no positivo radicalar, né? Sai da massa ímpar e continua na massa ímpar. Tá? Então é o indicativo aí. Bom, então, gente, que pode ser também uma perda de NO2, né? Bem sugerido aí a perda de NO2. Resumindo aí tudo que eu falei, né, a gente olhar assim, ó, do íon molecular que é 123 para perder NO2, 77 é o anel aromático, então ficou fácil agora, né, deduzir. Vamos apagar tudo, né? Então, se tem um NO2 aqui saindo e aqui um 77, que é um anel aromático, quando vocês olharem aquela tabela que eu passei para vocês, você vai ver que essa é a estrutura. Quando você olha a perda neutra, né, essa perda aqui, a primeira é de 30, você tem que ir lá e olhar a perda de 30, o que que é na tabelinha, e a outra perda, se eu não me engano, é de 46. Tá? Outra perda de 46. Vamos conferir aqui. Isso, 46, tal. Tá? Então, quando você olha naquela tabela que eu mostrei na aula passada, que vocês têm que ter de perda neutra, você vai chegar e pelas contas que é NO2, né, e a outra é a perda de NO. Tá? E essa é a estrutura. Correto. Tá? Então, veja como é que a gente está exercitando aí. Para finalizar, uma coisa muito importante. Onde fica o sítio da carga quando a molécula está no estado gasoso neutro e é bombardeada, né, pelos elétrons a 70 eletronvolts? Repara que aqui a gente tem uma tabela com diversos, com diferentes tipos de compostos, né? Primeiro amina, CH2, uma amina secundária, primária, depois um éter, depois um alceno e um composto, um alcano, só tem ligação simples. Grosso modo falando, quem tem energia ionização menor, né, significa que é mais fácil retirar esse elétron, tá? Então, energia de ionização, energia necessária para retirar um elétron, né? Então, assim, quem tem energia menor é mais fácil fazer isso daí. Então, mais fácil fazer numa amina secundária, né, retirar do que numa amina primária, por exemplo. Tá? Então, mais fácil você ionizar, no caso aí, né, formar um íon, um radicalar positivo na amina secundária, depois na amina primária, depois um oxigênio num éter, depois um benzeno, um anel aromático, um alceno e por último, um alcano. Tá? Isso é muito interessante, né? Então, o primeiro local que é mais fácil é esse, amina secundária, aqui é primária, um éter, né, um alceno e depois um alcano. Tá? Então, gente, a gente termina mais essa aula, espero que vocês tenham gostado. Novamente, vai lá, se inscreve no canal, né? Vai lá, aperta lá para se inscrever, né, e acompanha a gente. Abraço.